Para receber os vídeos do canal é importante que você se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações. Salve rapaziada, beleza? Romulo Fox falando, estamos de volta aqui no GTA V com o desafio dos heróis, galera. E os heróis terão que passar por um desafio parkour aí bem sinistro, cheio de obstáculos, com um túnel psicodélico aí no começo do parkour, galera. Vamos ver qual vai ser o herói campeão de hoje. Antes de começar o vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, marca o sininho, galera, não perca nenhum vídeo. É importante que você marque o sininho e não perca nenhum vídeo aí do canal. Valeu, galera, para aqueles que estão chegando agora também aí, marca o sininho. E para os que estão no canal já, verifique se o seu sininho está ativo, galera. O YouTube não está entregando os vídeos, valeu? E agora chega de papo e vamos para o desafio. Carnage can never be stopped! Now you face the God of Thunder! We'll be right back.
até dessa. E chegamos ao final de mais um Desafio dos Heróis aqui no canal, galera. E os vencedores de hoje foram eles, Thor e a Mera, galera. Mulher aí, namorada aí do Aquaman, valeu? Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Se não for inscrito, se inscreva para acompanhar os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Valeu! Falou!